Conhecemos a banda de música da Guarda Civil Metropolitana, regida pelo maestro Kleber Furst. Daremos início neste momento à sessão solene em comemoração ao profissional de educação física. Senhoras e senhores, autoridades, homenageados, familiares, sejam todos bem-vindos à Câmara Municipal de Campo Grande. Em nome do nosso presidente, vereador Carlos Augusto Borges, e por intermédio do vereador Paulo Landes, realiza hoje a sessão solene de outorga da medalha legislativa João Batista de Mesquita, em comemoração ao Dia do Profissional de Educação Física, instituída pelas resoluções 1228 de 2011 e 1324 de 2019. Convidamos para compor a mesa o proponente desta sessão solene, vereador Paulo Landes, acompanhado do vereador Beto Avelar, o qual irá secretariar esta solenidade. É da farmácia. Convidamos também os parlamentares, vereador Dr. Loester, primeiro vice-presidente, vereador Betinho, segundo vice-presidente, vereador Ronilson Guerreiro, terceiro secretário, vereador Ademir Santana, vereador Júnior Coringa, vereadora Luísa Ribeiro, vereador professor Juari, vereador professor Riverton, vereador Tabosa, vereador Valdir Gomes e vereador Zé da Farmácia. Convidamos também as seguintes autoridades para compor a mesa. Senhor Herculano Borges Daniel, diretor-presidente da Fundação Desporto e Lazer de Mato Grosso do Sul, Fundesporte, representando neste ato o governo do estado de Mato Grosso do Sul. Convido também o senhor Maicon Luiz Momad, diretor-presidente da Fundação Municipal de Esporte, FUNESP, representando neste ato a Prefeitura Municipal de Campo Grande. Convidamos o professor Varley Wagner Matheus Ribeiro, que é professor de Educação Física e que irá falar em nome de todos os homenageados. Convido também o professor Márcio Aparecido Alves, também é professor de Educação Física, para compor a mesa. Neste momento, eu convido todos os homenageados para ocuparem seus lugares de honra dentro do plenário. Solicito que se dirijam às cadeiras numeradas no plenário. Vamos receber todos os homenageados com uma salva de palmas. Registro a presença do primeira tenente Rosana Lopes, oficial especialista em educação física, representando neste ato o coronel QOBM Frederico Reis Pouso Salas, comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar. Major Diego, subcomandante do Batalhão de Polícia Militar Ambiental, representando o coronel QOBM Ressato dos Anjos Garnes, comandante-geral da Polícia Militar do Estado de Mato Grosso do Sul.
e a professora Alelis Isabel de Oliveira Gomes, coordenadora da União de Conselhos Municipais de Educação Física, de Educação de Mato Grosso do Sul. Convido para compor a mesa o professor Max William da Silva, que está representando neste ato o Conselho Regional de Educação Física da 11ª Região do Estado de Mato Grosso do Sul. Convido, neste momento, a banda da Guarda Civil Metropolitana para a execução do hino nacional brasileiro e, na sequência, o hino municipal de Campo Grande. Thank you.
Para a abertura oficial e presidir esta sessão solene, tem a palavra o vereador Paulo Lantes. Invoco a proteção de Deus, em nome da liberdade e da democracia, cumprindo a todos, declaro aberta esta sessão solene, na minha propositura e em comemoração ao Dia dos Profissionais de Educação Física e de outras providências, instituída pelas resoluções 1128 do ano de 2011 e 1324 do ano de 2019. Resolução número 1128, de 3 de agosto de 2011, dispõe sobre a comemoração do Dia do Profissional de Educação Física pela Câmara Municipal de Campo Grande e da outras providências. Paulo Ciuf Neto, presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, Estado de Mato Grosso do Sul, no uso de suas atribuições legais, conferidas pelos artigos 47, 49 e 50 da Lei Orgânica de Campo Grande, combinado com o artigo 29, inciso 1, alínea Q, do Regimento Interno, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele promulga a seguinte resolução. Artigo 1º. No dia 1º de setembro de cada ano, a Câmara Municipal de Campo Grande realizará uma sessão solene comemorativa ao Dia do Profissional de Educação Física. Parágrafo único. A sessão marcada para essa data será transferida para o primeiro dia útil subsequente quando recair em sábado, domingo ou feriado. Cada vereador indicará até 2 profissionais de educação física para serem homenageados. Essa resolução entra em vigor na data da sua publicação, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, 3 de agosto de 2011, na gestão de Paulo Ciuf Neto, presidente. A outra resolução, resolução número 1324, de 17 de outubro de 2019, institui a medalha legislativa João Batista de Mesquita, a ser outorgada aos profissionais de educação física e da outras providências. O presidente da Câmara Municipal de Campo Grande, faço saber que a Câmara Municipal aprovou e eu promulgo a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica instituída a medalha legislativa João Batista de Mesquita, a ser outorgada anualmente aos profissionais de educação física do município de Campo Grande, que tenham se destacado na sua área de atuação. Artigo 2º. A medalha legislativa João Batista de Mesquita será concedida a profissionais de educação física com mais de 5 anos do efetivo exercício da profissão. Artigo 3º. A concessão da medalha será proposta mediante indicação de até 2 homenageados por vereador, acompanhada de currículo e justificativa por escrito. Artigo 5º. A homenagem será concedida na sessão solene em comemoração ao Dia do Profissional de Educação Física, realizado no dia 1º de setembro de cada ano ou no dia subsequente, quando recair em sábado, domingo ou feriado. Artigo 6º. A outorga da medalha, acompanhada de um diploma, a ser expedido pelo Poder Legislativo Municipal, obedecerá aos dispositivos do Regimento Interno da Câmara Municipal. Artigo 7º. A medalha de que trata esta resolução será confeccionada conforme critérios estabelecidos pela mesa diretora. Artigo 8º. Essa resolução entra em vigor na data da sua publicação. Campo Grande, 18 de outubro de 2019. Professor João Rocha, presidente da Câmara na ocasião. Convido neste momento para fazer uso da palavra em nome de todos os homenageados, professor Varley Wagner Matheus Ribeiro.
Boa noite a todos e a todas. Em nome do vereador professor Paulo Landes, cumprimento a todas as autoridades aqui presentes e todos os familiares e amigos e homenageados nessa noite. É uma honra receber tal medalha, tal certificado nessa noite, e a gente se sente digno de estar aqui diante de vocês todos. Mas é mais que importante é lembrar que o Paulo Landes foi meu aluno. Foi meu aluno lá atrás, e hoje eu tenho a felicidade de vê-lo aqui nessa câmara junto com vocês. E se faz necessário neste momento o registro de quem me incentivou ou quem me estimulou a estar aqui nessa noite. Eu tenho que registrar professor Madrugada, professor de Educação Física, diretor da FUNESP, diretor da Federação de Voleibol, enfim, já conhece o currículo dele, uma pessoa ímpar que me ensinou a honestidade e o trato com o dinheiro público. Seja honesto sempre, porque nós estamos aqui para servir as pessoas. Foi isso que ele me ensinou. Uma segunda pessoa que também me incentivou demais, professor Paulo César Mansano, Paulinho Mansano. Esse me ensinou a trabalhar com o esporte propriamente dito e a sua organização. Então, são legados que pessoas vão nos deixando. Por fim, na área da educação física, gostaria de citar, não menos importante, e vocês, colegas, vocês se lembrarão dele, professor Ubiratã Leite de Arruda, o Bira, saudoso Bira, árbitro de voleibol, um cara que me ensinou a paixão da educação física. Hoje eu estou há 22 anos como professor efetivo da rede municipal de ensino. Atuo desde 2002 dentro da escola. Isso para mim é mais que uma honra, porque eu vejo hoje, além do Paulo, outros colegas, outros alunos que a gente vê, encontra nas ruas, pais de famílias que se deram bem na vida, que são pessoas dignas e que olham para você e falam: você foi o meu exemplo, você foi a minha referência. E nessa questão de referência de educador, eu quero citar quatro pessoas. Duas delas estão aqui presentes, que é a professora Carmen e o professor Paulo, foram diretores, está ali, que me ensinou não na área de educação física, mas como ser um educador, como tratar melhor as pessoas e como tornar a escola pública uma escola de qualidade, uma escola que o pobre pode ir estudar, mas que terá qualidade. Então essas duas pessoas merecem todo o meu carinho e meu respeito, assim como a professora Lara, a professora Cleonice e a professora Raquel do Brígida. Então, para ser mais breve, já dei todos esses agradecimentos, mas eu quero dar uma contribuição para os senhores vereadores. Vou aproveitar este momento, que é ímpar na minha vida, que eu acho que eu não teria nunca. Nós temos na prefeitura hoje bons projetos na área do esporte, lazer e cultura. Mas nós não temos, senhores vereadores, uma política pública voltada para esses setores. Então nós temos bons planos de governo, mas nós não temos uma política pública que passa pelos governos. Porque os governos passam. Os prefeitos, as prefeitas, elas passam. Os senhores vereadores também passam por essa casa. Mas nós, trabalhadores na área de educação, permanecemos. As pessoas e os munícipes de Campo Grande, permanecem aqui. Então nós queremos, e eu estou à disposição dos senhores, para construir juntos uma política pública voltada para a área de esporte e lazer de Campo Grande. E para encerrar mesmo, eu gostaria de citar a autora Raquel Palácio, uma autora americana que escreveu o livro Extraordinário, que é o nome do livro, que depois virou filme com Owen Wilson, Julia Roberts, que no final, e ele diz o seguinte, que no final da vida, o que ele gostaria de ver pelo menos uma vez, e que todos nós merecíamos, é ser aplaudido de pé por aquilo que nós fazemos. Então eu peço que vocês, senhores, aplaudam de pé todos esses homenageados que aqui estão e fazem demais por Campo Grande. Muito obrigado. Convido neste momento, para fazer uso da palavra, o professor Márcio Aparecido Alves.
Boa noite a todos. Quero agradecer aqui meu amigo pessoal, professor de educação física, também vereador Paulo Landes, obrigado pela honraria de fazer uso da tribuna, para poder falar a todas essas pessoas, mesmo sabendo que tem muito mais pessoas com bagagens e experiência do que eu. Mas eu quero te agradecer por essa imensa oportunidade. Eu sou o professor Marcinho, 15 anos de formação, mas são 40 anos ligados ao esporte diretamente. O esporte me deu a oportunidade de conhecer 3 países, jogar, treinar na Europa. O esporte me fez jogar com os melhores jogadores de futsal do mundo, como Falcão, Manuel Tobias, Lenísio, Vinícius. O esporte me fez conquistar muita coisa, mas acima de tudo, o esporte e a educação física me fez fazer amizades, me fez conhecer valores que nenhuma outra profissão é capaz. Mas eu quero falar rapidinho, nos minutos que eu tenho, sobre esse cara, o profissional de educação física. Profissional de educação física. Que profissional. Provavelmente em algum momento você já se chateou com alguém que te chamou de educador físico, né? Educação física. Que profissão. A disciplina mais amada da escola, desejada por todos. Não, Marcinho, todos não. Sim, ela é desejada e amada por todos, até por aqueles que gostam de não fazer nada, mas eles amam a educação física simplesmente pelo fato de que eles irão sair da sala de aula. O professor de educação física é o cara mais amado da escola, ele é o mais enciumado de todos os colegas, o mais aguardado dos alunos, é ovacionado ao aparecer na porta da sala, e ele tem o poder de, em duas palavras, transformar essa alegria em tristeza. Aula teórica. Tem o poder de convencer os alunos a fazer o que nem os pais são capazes: limpar uma quadra inteira somente pedindo. Pessoal, choveu, a quadra está molhada. Se vocês secarem, tem aula prática. Tem a prerrogativa de trabalhar de bermuda e camiseta, calça leg. Não passa calor? É, passa um calor. Às vezes ele cozinha nas quadras, sente até vontade de ir para o ar-condicionado. O cara que Deus deu o dom e a oportunidade de formar campeões, mas também de levantar a moral de um derrotado e em 15 minutos colocar esse guerreiro de pé para uma nova batalha, porque não há tempo de lamento. O profissional de educação física é o cara mais polivalente que existe no mundo. Trabalha em escolas, academias, estúdios, praças, hospitais, spas, resorts, cruzeiros. Ah, que profissão e que profissional. Profissão, isso mesmo. É um verdadeiro profissional. Ganha bem demais para fazer tudo isso. Ah, não, li errado. Não ganha tão bem assim. Mas não é pelo dinheiro. Se fosse pelo dinheiro, não seríamos quem somos. Não é só uma profissão, é uma paixão. Esse texto eu tirei da minha mente. Parabéns a todos. Convido neste momento o senhor Maicon Luiz Omadi, diretor-presidente da Fundação Municipal de Esporte, representando neste ato a Prefeitura Municipal de Campo Grande. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui hoje.
Em nome do vereador Paulo Landes, do vereador Beto Avelar, cumprimentar os demais vereadores, colegas, professor Riverton, profissional de educação física. Em nome do professor Herculano Borges, diretor-presidente da Fundesporte, cumprimentar todos os colegas profissionais de educação física. Em nome da minha família, minha mãe, minha esposa e minha filha que estão aqui, cumprimentar todos os parentes e amigos que se fazem presente neste momento para prestigiar e celebrar juntamente com esses profissionais uma data tão importante. Ouvi os colegas dizendo, Varley falando da importância do professor dentro da escola, o Marcinho falando do legado dos profissionais fora da escola, e há pouco antes de eu subir nessa tribuna, fui convidado para uma entrevista, e eu falei exatamente isso. Este momento é um momento de celebração dos profissionais, os profissionais como agentes formadores numa sociedade, profissionais que transformam realidades, profissionais que estão aqui para uma construção, não uma construção somente individual, porque a gente logo pensa em profissional de educação física, pensa no esporte, em formação de campeões, em medalhistas olímpicos, mas esse profissional vai muito além disso, forma cidadãos, forma caráter, forma famílias, e é importante a gente celebrar neste momento. Trago aqui um grande abraço da nossa prefeita Adriane Lopes, que tem incentivado muito a valorização do profissional de educação física. Posso falar aqui, Herculano, que também é um colega que gerencia uma fundação, o quanto a gente tem crescido em Campo Grande e em Mato Grosso do Sul com as políticas públicas de esporte e lazer. Hoje, Campo Grande é referência nacional na capacidade de promover uma política pública. Para aqueles que não conhecem, a gente tem uma política pública instituída como Política Movimenta Campo Grande. Só hoje, em Campo Grande, nós atendemos em mais de 100 localidades. Vereador Pape, são mais de 15 mil pessoas assistidas pelas políticas públicas de esporte e lazer do município. E essas pessoas ganham em qualidade de vida, ganham em convivência social e ganha a sociedade em ter pessoas mais saudáveis. Quando eu assumi a FUNESP, há pouco mais de um mês, a prefeita me fez um desafio, Paulo Landes. Campo Grande se tornaria a capital das oportunidades, mas também deve se tornar a capital mais saudável do país. Está aqui o professor Coringa, que é vereador Coringa, que é o grande atleta, e tem visto, Coringa, lá nas Moreninhas, o quanto a gente tem incentivado a prática da atividade física no dia a dia. Então, vocês, caros colegas, valorizem-se no primeiro momento. O profissional de educação física é muito mais que um professor, é muito mais que um profissional. Ele é um agente de transformação social. E eu quero deixar aqui a minha homenagem, o meu respeito a todos os profissionais que estão sendo homenageados e aqueles que não tiveram oportunidade ainda, mas que estão nos dias a dias das escolas, que estão nos campos de futebol nas periferias, que estão nas praças, clubes, academias, trazendo para a população qualidade de vida, saúde e uma vida mais longínqua. Um grande abraço a todos e uma boa noite. Convido neste momento o diretor-presidente da Fundação Desporto e Lazer, Herculano Borges, para fazer uso da palavra, representando neste ato o Governo do Estado de Mato Grosso do Sul. Boa noite a todos presentes. Boa noite, pessoal. Alegria poder retornar a essa tribuna. Tribuna essa que tive a honra de fazer parte dessa Câmara Municipal da nossa capital por 8 anos, 2 mandatos. E hoje retorno vendo vários amigos como vereadores, como homenageados, vários amigos também no auditório. Nossos colaboradores da Câmara também que continuam aqui, então muito bom poder estar aqui representando nesse ato o governador Eduardo Riedel, que por motivos de agenda não pôde estar presente, mas fez questão que eu estivesse, trazendo um abraço, trazendo a gratidão por essa casa, trazendo a gratidão pelo profissional de educação física e por essa razão que aqui estou, além de ter a oportunidade de ver a todos. Quero cumprimentar
o nosso vereador Paulo Landes, proponente dessa sessão, parabenizar pela iniciativa. É muito importante na valorização do profissional de educação física. É, vereador Beto Avelar, também nosso amigo. Cumprimentar o Varley, cumprimentar o Maico, diretor-presidente da Fundação de Esportes do município de Campo Grande, o Marcinho, nosso amigo, o professor Márcio, também representando o CREF. Saudar todos os homenageados, nós temos vários amigos aqui, para não cometer nenhuma indelicadeza. Eu quero saudar a todos de forma igualitária, são todos merecedores dessa comenda, e que vocês fazem muito pelo profissional de educação física e pela nossa sociedade, então homenagem mais que justa. Saudar os vereadores Luísa Ribeiro, Zé da Farmácia, Dr. Loesser, Betinho, Ademir, Dr. Jamal, Coringa, o nosso querido Juari, o Ronilson Guerreiro, o Riverton, o Tabosa, o Papi, o Valdir, que tão bem representam toda a comunidade aqui da nossa capital. Dizer que uma das coisas que eu acertei na minha vida foi escolher essa profissão, profissional de educação física. Esse profissional que reúne todos esses adjetivos que já foram mencionados. Esse profissional que tem essa qualidade de encantar os seus alunos, de levar alegria para a escola e também de levar qualidade de vida para a sociedade. Em 2011, eu fui um dos vereadores que estava presente na legislatura que aprovou essa comenda. E naquela ocasião eu achei muito oportuna, porque na década de 90, quando estava na Faculdade de Educação Física, eu ouvia dizer que a educação física seria a profissão do futuro. Passado alguns anos, nós realmente percebemos que isso tem acontecido. O profissional de educação física, além de estar nas escolas, nas universidades, ele também hoje ocupa espaços relevantes aqui no legislativo, no executivo, no empreendedorismo, na área da saúde. Então, o profissional de educação física realmente ocupou esses espaços e tem sido uma base de conhecimento para essas pessoas que galgam lugares de destaque em toda a sociedade. E sem dúvida nenhuma, eu falo por mim mesmo, o que me deu uma base para ser diretor escolar, para ser coordenador de esportes, para ser treinador, para ser professor, para ser professor universitário, para ser vereador, depois deputado e hoje diretor-presidente da Fundação de Esporte do Estado, foi a minha profissão. Então, nada mais justo do que essa casa hoje valorizar esse profissional que tanto ajuda na qualidade de vida de todas. Por último, eu quero dizer do nome do nosso homenageado nessa medalha, que é o professor João Batista de Mesquita. Foi meu professor no curso de educação física, o vereador Gilmar, que está aqui também. Uma pessoa ímpar, que também foi secretário municipal de educação. E isso mostra a valorização do professor de educação física ser secretário de educação. Os professores de educação física, se eu perguntar aqui, muitos que se candidatam aí aos cargos de diretores escolares também, até por conta do trabalho, do carisma, são eleitos como diretores escolares. E o professor João Batista Mesquita realmente honra essa medalha, e eu quero dizer a todos os homenageados, sintam-se valorizados por essa casa, sintam-se valorizados pelo nome que vocês vão carregar no peito ao receber essa medalha, que é o nome honrado do nosso querido professor João Batista de Mesquita. Que Deus abençoe a todos, dizendo também, eu estava me esquecendo antes de finalizar, que na Fundesporte, em todas as nossas competições, em todos os editais, em todos os cadastramentos para cursos, nós exigimos que seja profissional de educação física, registrado pelo Conselho, e isso é uma forma de valorizar quem estudou, quem se preparou e quem leva esse diploma de profissional de educação física. No mais, agradecer a todos vocês, parabenizar e me colocar à disposição de todos, com o Governo do Estado, junto nessa somatória, com a Prefeitura Municipal, com a Câmara de Vereadores, na valorização
do profissional de educação física. Deus abençoe, obrigado pela oportunidade e boa festa a todos. Muito obrigado. Convido neste momento o proponente desta sessão solene, vereador Paulo Landes. Uma boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus por esta oportunidade. Quero aqui poder saudar os meus amigos de parlamento. E gostaria que cada um de vocês ficasse em pé a partir do momento que for chamado o seu nome, porque talvez alguma outra pessoa não conheça. E eu quero começar aqui com o secretário da mesa, o vereador Beto Avelar. Também está aqui a nossa vereadora Luísa Ribeiro, também está aqui o nosso vereador professor Riverton, o nosso vereador Tabosa, vereador Papi, vereador doutor Jamal, vereador Zé da Farmácia, também está aqui o doutor Loester, vereador Coringa, vereador Betinho, vereador professor Juari, vereador Valdir Gomes, vereador doutor Vitor, vereador pastor Gilmar, vereador Ronilson Guerreiro e também aqui o vereador Ademir Santana. Quero aqui poder cumprimentar a mesa, o professor Márcio Aparecido Alves, meu amigo, aqui também o diretor-presidente da Fundesport, Herculano, também aqui o presidente da Fundação Municipal de Esporte da FUNESP, o Maico, aqui também cumprimentar o professor Varley, e também representando a nossa presidente do CREF, a Eliane de Matos, o professor Max William. Aqui nós estamos numa noite de homenagem, e muito me orgulha porque eu também sou profissional da área da educação física. E mais do que celebrar, aqui também é uma noite de reflexão. E hoje, pensando no que eu falaria, eu gostaria de poder chamar a atenção de todos para esses profissionais. Com o tempo eu aprendi que o professor de educação física, seja ele na área da educação, na área do treinamento ou na área da saúde, ele não é somente o professor que leva os alunos somente para jogar bola, ou até mesmo para construir um corpo bonito. Nós vivemos num tempo onde não pode ser divulgado o quanto está crescendo o suicídio entre os nossos adolescentes e os nossos adultos. Depois de uma pandemia, então, e foi aí que eu aprendi a valorizar ainda mais o profissional da educação física. Um dia, eu tive os traumas da ansiedade, da depressão e também da tentativa de suicídio. Foi quando uma profissional de psicologia e a outra de psiquiatra disse para mim que mais do que os remédios, era para eu procurar um profissional da educação física. Porque a ansiedade tem crescido, o estresse tem crescido, a depressão então nem se fala. E vocês são os responsáveis que previnem tudo isso. Essa é a minha maior admiração pela minha profissão e pela profissão de cada um de vocês. Vocês são um fim de uma doença e o início de uma nova vida. Parabéns a todos os profissionais da educação física. Vocês são, a partir de hoje, sem sombra de dúvidas, lembrado pelaqueles que cuidam da nossa saúde, pelaqueles que evitam inúmeras coisas. A minha maior admiração está aqui alguém que me fez se apaixonar pela educação física, que foi meu professor Varley, que foi ali ainda no ensino fundamental. E tenha certeza, professor Varley, e a todos aqui também tem o professor Juari, tem o professor Riverton, também aqui tem o professor Valdir Gomes. Tenha plena certeza que alunos como eu admiram vocês para chegar até a educação. E eu tenho certeza que assim como eu,
outros alunos seguiram o seu exemplo de dar valor à educação pública de Campo Grande. E eu só, para finalizar, gostaria de quebrar aqui o protocolo que eu estou vendo aqui. Eu fiquei muito feliz ao revê-los. A minha primeira diretora lá da Escola Municipal, Padre José Valentim, diretora Carmen, e também está aqui o diretor que na época era diretor adjunto e hoje está como diretor da Escola Municipal Padre José Valentim, o professor Paulo. Muito obrigado por vocês estarem aqui. E hoje, vocês também, eu gostaria aqui nessa noite, como nós já batemos palmas aos nossos homenageados, gostaria muito que vocês pudessem aplaudir os nossos vereadores, que teve a sensibilidade de poder escolher cada um de vocês para ser homenageado aqui nessa noite. Eu encerro as minhas palavras dizendo que muito me orgulha me homenagear aqui o meu professor do ensino fundamental e não poderia me esquecer do professor Júnior, professor da universidade, que na época, professor, você disse no nosso primeiro semestre que você saiu entre as 30 piores universidades do país e hoje é um dos melhores professores na Universidade Federal, chegando ao seu doutorado. O meu muito obrigado por poder ter essa honra. A todos, uma boa noite. Passamos neste momento a leitura dos currículos dos homenageados. Convido a vereadora Luísa Ribeiro, homenageada Rosimeire da Conceição Pereira França. A homenageada possui especialização em coordenação pedagógica, atualmente é coordenadora pedagógica de educação física escolar na escola em tempo integral, professora Ana de Oliveira Batista. Homenageado Moacir Pereira Castro, especialista em educação física escolar, esporte coletivo, futsal, gestão escolar e coach pela IBC, desenvolve trabalhos relevantes com crianças, adolescentes e jovens, pautados no desenvolvimento técnico, tático e emocional. Convido o vereador Dr. Jamal. Homenageado Flávio Aparecido da Silva. Especialista em treinamento desportivo e atenção básica em saúde da família. Há 23 anos é professor da rede estadual de ensino. Atualmente, como profissional de educação física no NAS, seminário da CESAL. Homenageada Débora Terezinha Tosta Leal, pós-graduada em Educação Inclusiva, especialista em atenção à saúde das pessoas com sobrepeso e obesidade. Há 14 anos atua na equipe multidisciplinar e como professora para jovens e adultos. Convido o vereador Ademir Santana, homenageado Rodrigo Oliveira de Paula,
especialista em basquetebol, foi campeão brasileiro representando o estado de Mato Grosso do Sul no ano de 2015 como técnico. Homenageado Rúbio Cabral Maciel, pós-graduado em fisioterapia, em ortopedia e traumatologia do esporte, atualmente é personal training em diversas academias e instrutor de musculação na Academia Arquitetura do Corpo. Passamos as homenagens do vereador Ayrton Araújo. Convido o vereador Dr. Loester para que faça a entrega a Luiz Gustavo Paiva Ribeiro, representado por Juliana Renata Paiva. Ele é professor e técnico no Douradine Sport Clube, operário futebol clube de futsal, na categoria profissional feminino de futsal e nas categorias de base sub-13 e sub-15. Foi campeão brasileiro universitário, estadual e de jogos abertos. Homenageada Gislaine da Silva Pereira Correia. Atuou por mais de 10 anos no SESI, Mato Grosso do Sul, e é professora concursada da rede municipal. Convido o vereador Betinho, homenageado Fleber Souza de Brits. Homenageado foi jogador profissional, trabalhou em supermercado, inspetor de alunos, atualmente é professor de educação física, futsal e futebol de campo e trabalha no colégio ABC há 20 anos. Convido o vereador Beto Avelar. Homenageada Renata Rezende Diniz Ramos, pós-graduada em atividades físicas e qualidade de vida, concursada da Secretaria Municipal de Educação, lotada na Fundação Municipal de Esporte há 15 anos, coordenadora de projetos, atualmente gerente da Gerência de Atividades Sistemáticas, coordenando cerca de 140 profissionais da área, com atividades de esporte e lazer em 110 locais e nas 7 regiões da cidade. Homenageada Letusa Mussi Salomão de Avelar. Pós-graduada em atividade física adaptada à saúde, possui vários cursos na área. Representante do Mato Grosso do Sul na Associação Brasileira de Academias desde 2018. Proprietária e gestora da Vital Academia, onde opera há 24 anos no mercado, com 3 unidades na capital. Passamos as homenagens do vereador Carlos Augusto Borges. Convido o vereador Papi para que proceda a entrega. Rodrigo Avelar Garcês. Trabalhou como professor de educação básica e personal training. Atualmente é proprietário de um centro de treinamento. Homenageado Luiz Edmundo Lucas Correia, pós-graduado em Educação Física,
tetracampeão sul-mato-grossense pelo Operário Futebol Clube, campeão brasileiro pelo Clube de Regatas do Flamengo e bicampeão carioca pelo Clube de Regatas do Vasco da Gama. Vereador Papi, tem mais um. Homenageado Ridney Lucas Correia da Costa. Jogador do Operário Futebol Clube, atuou como preparador físico auxiliar técnico do Torino Futebol Clube de Santo André e treinador do Operário Corumbaense, do Mogi das Cruzes, Inter de Limeira, Grêmio e Maringá. Atualmente é professor na CEMED. Passamos as homenagens do vereador Claudinho Serra, convido o vereador Ademir Santana, homenageado Eric Coene de Oliveira. Foi professor da Rede Estadual de Ensino de 2006 a 2008, atualmente é instrutor da disciplina de treinamento físico-militar, dos cursos de formação e cursos operacionais dentro da Polícia Militar. Homenageado Anderson Pereira de Melo. Desempenha suas funções em academias, atualmente é personal training na Academia Fórmula do Shopping Campo Grande, Body Fight Prime, Smart Fit e Prática. Passamos as homenagens do vereador Clodoilson Pires, convido o vereador Paulo Landes para que faça a entrega. Homenageado Elcio de Oliveira Paiva, especialista em fisiologia do exercício, atualmente coordenador técnico da Bolt Eventos Esportivos, proprietário da Academia Runners. Homenageado Pedro Júnior Luiz dos Santos, pós-graduado em Fisiologia do Exercício e Biomecânica do Movimento, professor na Rede Municipal de Ensino e professor de treinamento na FUNESP, personal training e sócio proprietário da franquia SkyFit Academia. Passamos as homenagens do vereador Coronel Vilaçante. Convido o vereador Dr. Vitor Rocha para que faça a entrega. A Joel Pereira Silva trabalha como professor e usa o esporte para proteger e formar cidadãos de bem em regiões carentes de Campo Grande. Atualmente trabalha no projeto Bom de Bola, Bom na Escola, um programa de prevenção ao uso de drogas nas regiões da capital. Homenageado Gustavo Mesquita Cardoso, especialista em treinamento funcional e personal training, proprietário do Centro de Treinamento e Reabilitação Funcional REACT. Convido o vereador Beto Avelar para que proceda à entrega do vereador Delei Pinheiro, a Valdair Gonçalves dos Santos.
é especialista em treino de musculação para as mulheres. Homenageado Jefferson Arivaldo da Silva, possui cursos de educação física escolar, educação inclusiva e autismo na educação infantil, atua em diversos projetos, capoeira de rua, futsal, judô e eventos esportivos. Tem um podcast chamado Coach, voltado para empreendedorismo, saúde física e mental. Convido o vereador Dr. Loester, homenageado Diogo Monania da Rocha, que será representado pela sua esposa Catiúcia Nantes. Professor de judô e voluntário do projeto social Rádio Clube Campo, atende 100 crianças gratuitamente. Atualmente é professor responsável pelo judô Clube Rocha, atendendo atletas de alto rendimento. Homenageado Eduardo Nunes de Amorim Júnior. O homenageado trabalha como instrutor de musculação em várias academias. Convido o vereador Dr. Vitor Rocha. Homenageada Gislaine Alves de Araújo, pós-graduada em musculação e treinamento de força pela Universidade Gama Filho, trabalhou no SESI Via Olímpica, Academia Formal e Fórmula Academia. Homenageado Jonathan da Silva Mussiaro, especialista em educação física escolar, inclusive em treinamento desportivo, diretor de arbitragem da Federação de Handball de Mato Grosso do Sul, professor treinador de handball feminino na Faculdade Unigran Capital e atuou como técnico da seleção de handball feminino de Campo Grande em 2021 a 2022. Vereador Dr. Vitor Rocha, o senhor vai fazer a entrega do vereador Edu Miranda. Homenageado Adriano de Oliveira Pinheiro, pós-graduado em Educação Especial, Gestão Escolar e Coordenação Pedagógica, professor de Karatê pela Federação do Mato Grosso do Sul, possui capacitação em nutrição esportiva, treino funcional e crossfit e atua na equipe técnico-pedagógica da Escola Municipal Fauzi SCAF. Homenageado Maicon Luiz Momad, pós-graduado em reabilitação cardíaca e grupos especiais, atua desde 2009 na FUNESP, onde foi gerente de atividades sistêmicas e diretor de desenvolvimento de esporte e lazer. Atualmente ocupa o cargo de diretor-presidente da FUNESP. Convido o vereador Gilmar da Cruz. Homenageada Cíntia Rodrigues Correia Silva. Especialista em exercício físico para prevenção, tratamento de doenças e promoção da saúde. Capacitada em natação e atividades aquáticas pela metodologia Gustavo Borges.
homenageada, Celeste Rosa Silva Montovan, especialista em musculação, atualmente trabalha como personal training. Convido o vereador Júnior Coringa, homenageado William Oscar de Faria Lima, foi soldado do Exército Brasileiro, ajudando no Haiti, as forças da ONU, personal training e voluntário do Bombeiro Civil Júnior e treinamento de vigilante e bombeiro civil de Mato Grosso do Sul. Gildinei Penaves de Alencar, professor do quadro efetivo da Rede Municipal de Ensino de Campo Grande, atualmente integra a equipe técnica de educação física da Divisão do Ensino Fundamental e Médio da Secretaria Municipal de Educação. Faz parte da comissão organizadora do projeto Controlador Jovem Docente no curso de Educação Física da Unigran EAD. Convido o vereador Otávio Tradi, homenageado Rodrigo Flores Cândido. Jogador de futebol, jogou nas equipes do Comercial Internacional de Porto Alegre e Oriente Petroleiros, na Bolívia. Fundou a Escolinha de Futebol Geração 2000, formando vários jogadores, entre eles o jogador da Seleção Brasileira, Marcênio Ribeiro. Atualmente trabalha com condicionamento físico para atletas de diversas categorias e é proprietário do estúdio RC Performance, com duas unidades em Campo Grande. Homenageada Iris Moraes Lozano Zuccarelli. Pós-graduada em Recreação e Lazer, atualmente trabalha como professora de Educação Física na Educação Infantil no Colégio Marista, Alexandre Fleming. Convido o vereador Papi, homenageado Rodrigo Masayuki Suetaki. Pós-graduado em Fisiologia do Exercício, atua há mais de 20 anos como personal training, professor de sala de ginástica, instrutor de musculação e coordenador. Possui várias habilitações na área. Trabalhou em academias conceituadas de Campo Grande. Atualmente é empresário e proprietário de uma academia. Homenageado André Luiz Delaroli Júnior, pós-graduado em gestão esportiva e biomecânica, ex-atleta de boxe, atualmente coordenador de musculação na Academia Elise e personal training.
Passamos as homenagens do vereador professor André Luiz. Convido o vereador Paulo Landes para fazer a entrega. A Júnior Wagner Pereira da Silva, graduado e mestrado e doutorado em Educação Física, atualmente é professor na Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, no curso de Educação Física, de mestrado e doutorado em Saúde e Desenvolvimento à região Centro-Oeste. Homenageado Jean Michel da Silva Militão, graduado em Educação Física, licenciatura, bacharel e pós-graduado em Atividade Física, Fisiologia do Exercício e Gestão Empresarial. Convido o vereador professor Juari. Homenageado Diego Vidal de Almeida. Pós-graduado em Educação, Diversidade e Inclusão Social, professor da Educação Infantil, treinador da modalidade de tênis de mesa e esporte adaptado. Técnico da equipe estadual de tênis de mesa paralímpico escolar de Mato Grosso do Sul. Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we'll make it tonight, oh yeah, we'll make it tonight. Já do Fernando José Quadros da Rosa, pós-graduado em Psicologia do Esporte, Supervisor Estadual de Badminton, apresentador oficial do Instituto Cultural Chamamé, técnico desportivo da Fundesporte, diretor administrativo dos eventos esportivos da Diretoria Geral de Políticas de Formação Esportiva, também da Fundesporte. Convido o vereador professor Riverton. Homenageado Gabriel Mohamed Fontebasse Abdo, pós-graduado em treinamento funcional, especialista em preparação física de alto rendimento, professor de artes marciais, nível prata de Muay Thai. Majada Juliana Fernandes Junqueira, pós-graduada em Educação, Esporte, Inclusão de Diversidade, Educação Especial, Atendimento Educacional Especializado em Gestão Escolar, Orientação e Supervisão, Mestra em Ciências do Movimento e Apoio Pedagógico na Escola Municipal Plínio Mendes dos Santos. Convido o vereador Ronilson Guerreiro. Homenageado Newton Roberto de Lima. Foi professor voluntário de Jiu-Jitsu de 2016 a 2019, ministrando aulas de Jiu-Jitsu para pessoas com síndrome de Down. É professor da Escolinha da Vila Nova, um projeto social que atende mais de 200 crianças de forma gratuita na região das Moreninhas. Homenageado Swami Niron Castelo Branco. Possui cursos na área de personal training e do treinamento desportivo.
atualmente trabalha como personal e técnico desportivo pelo estado de Mato Grosso do Sul. Convido o vereador Silvio Pitu e também convido o coronel Isaías, que é ex-deputado federal e assessor especial na Fundesporte, para que façam a entrega da comenda a Leandro Gonçalves Vargas da Fonseca. É árbitro da Confederação Brasileira de Handball, árbitro da Federação de Handball de Mato Grosso do Sul, diretor de gestão de políticas de excelência esportiva da Fundação Desporto e Lazer, também do estado de Mato Grosso do Sul. Homenageada Anne Thalita Ferreira Silva, pós-graduada em Diversidade e Educação Especial, trabalha na Fundesporte como coordenadora técnica pelo Paradesporto de Mato Grosso do Sul, supervisora do Prodesc Paralímpico, programa de esporto escolar, atua na Confederação Brasileira de Esporto de Deficientes Visuais como auxiliar técnica da Seleção Brasileira de Base do Judô Paralímpico e auxiliar técnica das competições da Seleção Principal e é graduada como judoca segundo dan. Convido o vereador Tabosa. Homenageada Marcele Gonçalves Silva Castro, atua desde que formou como personal trainer, atendendo em domicílios e em academias da capital. Homenageado Adriano de Souza Lipoli, especialista em recreação, lazer e animação sociocultural, atua há mais de 21 anos na área, ministra cursos de capacitação e estudos de lazer e recreação e é servidor público municipal e estadual. Convido o vereador Paulo Landes para que faça a entrega do vereador Tiago Vargas a Aline Silveira Antunes. Pós-graduada em Fisiologia do Exercício e Treinamento, possui diversos cursos, sendo Pilates, treinamento funcional, trabalhou em diversas academias como personal training e foi coordenadora setorial no programa Segundo Tempo da Fundesporte. Homenageada Aline Nunes Lopes de Souza Nóbrega. A homenageada se sente realizada em fazer parte desta profissão tão importante para a nossa saúde e qualidade de vida. Convido o vereador Valdir Gomes, homenageado Adriano Costa Gomes, esportista desde a infância, jogador amador em escolas, entidades e universidades, é personal training e professor na Secretaria Municipal de Educação.
Homenageado Luiz Fernando Borges Daniel. Esportista, campeão estadual de futsal, Jogos Abertos de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Terceiro lugar da Copa Brasil de 2023 e estadual de Campo Grande. Convido o vereador William Maxud. Homenageado Vinícius Polidoro de Amorim. Desde os 8 anos de idade pratica artes marciais. Atualmente é personal training e professor de artes marciais em tempo integral. Homenageada Edilei Oliveira dos Santos. Homenageada é faixa preta de judô segundo dan, professora de judô em clube, formando atletas da base até alto rendimento com conquistas nacionais e internacionais. Atuou na área de pilates e projetos sociais do estado e município. Atualmente é personal training. Convido o vereador Zé da Farmácia. Homenageado Carlos Augusto da Silva. O homenageado é especialista em pedagogia crítica da educação física, especialista em exercício físico aplicado à reabilitação cardíaca e grupos especiais. Atualmente é professor efetivo dos anos iniciais e finais da Escola Municipal José Mauro Messias da Silva e é agente social de esporte e lazer da sala de musculação no Parque Jaques da Luz. Homenageado Gerson Domingos, graduado em Educação Física, coordenador e administrador das creches da Moreninha, coordenador de projetos com crianças e adolescentes pelo CRAS e atividades esportivas, entre eles servidores pela Secretaria Municipal de Saúde. Convido o vereador Paulo Landes para que proceda à entrega de suas comendas. Homenageado Tarley Barbosa Macena, pós-graduado em Educação Física Inclusiva, Fisiologia do Exercício, Medicina Esportiva e Preventiva, Biomecânica do Movimento, Lesões e Doenças Musculoesqueléticas. Homenageado Flávio Gonçalves Prado, pós-graduado em Gestão e Coordenação Escolar, atua na Educação Infantil, Ensino Fundamental e Escolas da Rede Municipal.
homenageado Jefferson Christopher Pinheiro Almeida. Faixa preta de kickbox, professor de Muay Thai, ex-atleta profissional de kickbox e Muay Thai, possui títulos de campeão brasileiro, sul-americano e estadual. Homenageado Varley Wagner Matheus Ribeiro. Pós-graduado em Teoria e Prática da Educação Física e Metodologia do Ensino Fundamental e Futsal, trabalha com treinamento de futsal na Escola Municipal Padre José Valentim. Atua como professor e leciona na Escola Municipal Brígida Ferraz. Homenageada Andréia Cristina da Silva Albuquerque. Pós-graduada em Gestão Esportiva e Educação Infantil e anos iniciais, foi atleta de handball da Seleção Brasileira dos 15 aos 20 anos. Atualmente é professora efetiva do município de Campo Grande, com treinamento esportivo, e é presidente da Federação de Handball do Mato Grosso do Sul. Informo ao vereador Paulo Landes que todas as atividades programadas foram encerradas. Agradecemos a presença das autoridades, homenageados, familiares, amigos, membros dos segmentos da nossa sociedade aqui presente, das senhoras e senhores que abrilhantaram essa noite. Declaro encerrada esta sessão solene. Boa noite a todos.